Ah, ele é bem assado, né? Pra quem gosta. Pera aí. Vou acabar de assar tudo. Sexto. Feijão tropeiro. Salada mista. Não é aquele negócio lá? Vinagrete. Lá na minha terra chama salada mista. Farofinha. Oi? Nossa, encheu o prato. Tá bom, né? Maionese. Ela caiu! Dória. Salada eu não quero, não. Quer, não? Você quer esse aqui? Quer? Tá bom. Esse negócio de gravação, tu vai me ajudar eu comer, viu? Eu? Esse embolho é de pimenta, gente? Acho que tá, é boi de quê, então? É pimenta. Forte. Ah, então não quero, não. Muito obrigado, viu, gente? Tá bom, Deus.